Pelo menos ele não fica aqui, né? Então tá. Aqui tem uns banana. O que mais tem aqui? De monstro realmente montável? Junta com aqui. Então aqui não é o caminho certo, né? Tem monóbulos também. E peixes. Com licença, vocês dois. Haha! Aqui em cima. O que que vai ter nesse baú? Eu acho que eu só achei duas armas de baú. Eu achei um arco de culo e aquela lança, né? Nutriente e força. Eu já tomei todos os meus nutrientes e força? Não. Mas agora sim, né? O que que nós temos pra cá? Mais caminho, né? Mais peixes. Ok, pra cá era o caminho certo. Então, o dano que Everton nos relatou foi causado por altura. O que significa isso? Está com medo? Quer voltar com o Everton e tirar uma soneca também? Para de discutir, precisamos nos apressar. O poço é logo ali. Tigrex. Tigrex. Tchau, Tigrex. Diabolos. Não, pra cá. Com licença. Será que o mel também tá infectado? Completar o cantinho do mapa? Nada. Então tá. Foi um Altaroth. O que que vai ter aqui? Esse aqui foi mais rápido que os outros. Eu achei que era uma coisa diferente, era só um Tigrex novo. Ah, um Diablos Negro. Madame, você se importa de se virar? Obrigado. Que daí eu não tenho que me preocupar com fugir de ti. 15 mil zenes. Quem é que tá guardando dinheiro aqui, sinceramente? E eu não posso escavar para subir ali, né? Rápida pergunta, eu posso voar? Não. Então eu não tenho como pegar aquele baú. Ok. Assustador tu com teus olhos vermelhos, hein, tia? Eu tenho que ver o que é daqui? Não. O poço é bem em frente. A altura pode estar lá. Se preparem! Vamos lá, fiquem em alerta, pessoal. Esse aqui é mais sinistro mesmo. Um roxo mais escuro, da hora também. O que que vai ter aqui? Nenhum monstro à vista. Ufa, estamos com sorte. Ainda assim, fiquem atentos para emboscadas. Está tudo bem, está tudo certo. Meus bigodes não mentem, eles dizem que estamos seguros. Até apareceu o Triablo, sei lá. Um Diablo com três chifres. Um Gendrome? Sério? Não vai ser ele, né? A menos que seja uma onda deles. Ah, isso é tudo. Uma gangue de Gameplay. Não são nada demais. Eles estão chamando alguma coisa. Um Gendrome também não é nada demais. Aí está a emboscada. Ah, faça meu favor, um Gendrome para completar. Camarada, ajuda. Fique esperto. Vamos nessa. Essa não é a luta de verdade, né? É preciso mais que números e táticas baratas para nos pegar distraídos. Ele é verde, Batman, então.
Se tu não se importar. O bicho de verdade vai te comer? Eu devia ter mudado o ataque dele, é? Tanto faz. Oh, bastante dano. Ah, por um segundo, senti um friozinho nos meus bigodes. Acho que seus bigodes estão certos dessa vez. Como assim, dessa vez? Eu também estou sentindo algo. E minha intuição costuma estar certa. Especialmente quando se trata de perigo. Ninguém? Bomba de cravos? Não, não usa bomba de cravos. Tu podia usar a furtividade que tu nunca usou. Isso aí. Tu tá aguentando bastante, Gendrome. Isso é verdade. Perigo. Ah. Ah, é um avião! Ups, temos companhia! Um Bezelgeese! Ouvi que esse é um dos monstros mais cruéis que existem. Nós nunca enfrentamos um antes, e esse está com raios de fúria. O que devemos fazer? Eu não vou desistir agora, de jeito nenhum. Vamos nessa! Bom, eu vou montar, e eu vou descobrir o que esse bicho faz, ataca no normal. Azul. Maravilha. Claro que ele ia fugir. Sopro de ignição? Sopro de ignição. Estaremos encancados, verdade, se não impedirmos que ele abra suas escamas. Tu não pode dar um ataquezinho ali, né? Não. Vamos com o Chuchu, que o Chuchu vai fazer direito. Poente? Vamos tentar destruir a cabeça, depois teu corpo? As alas seria uma boa também. Bombardeiro, não gostei. Ah, eu me esquivei. Ataques explosivos caindo como chuva do céu. Nunca pensei que veria isso meu mesmo. Está ótimo. Apenas certifique-se de que não seja a última coisa que você vai ver. É. Se bem que ele vai usar um ataque 3, né? Então... eu posso atacar sua cabeça. E agora... eu posso dar uma... bomba de luz pra te derrubar. Imagino que seja perfuração. Ah, o Tito tá com coisa do... da bomba ali, o status de bomba, seja lá, explosão. Vamos tentar quebrar tuas asas. Tio, por favor? Não. Muito obrigado, Tio. É verde ainda. É verde ainda, tá. Ok, sem asas. Ele está muito bravo. Que bom que eu posso montar. E que ele vai atacar. Eu digo força. Não, ele continuou verde. Não, ele voltou pra... ele foi pra verde, ele estava azul. Ok. Ah, obrigado pela amizade. Muito bom pra quando precisar usar ele de novo. Agora vamos pro Rafa. O Rafa já é vermelho. Maravilhoso. E eu posso sacar o teu estômago. Perfurante? Não. Ok. Vamos pra cortante. Ele vai voar de novo, né? Ele vai voar de novo. O Rafa também tá com explosão. É cortante ali.
Envenenou ele? Não. Tá, o Kaio tem o suficiente pra um ataque ali, então ele não vai usar aterrissagem. E daí nós damos dois ataques extras. E eu posso dar... Ah, isso aqui pode negar o dano sofrido. Tá. Espero que isso funcione. Não, não funciona. Miauravilha. Miau! Miau louco! Isso não está com uma cara boa. Cuidado com o que vem de cima. Muitas dessas é o nosso fim. Eu tenho que atacar com verde de novo. Tchutchu. Isso aí. Ele vai atacar o cara que quer usar carregar. Estamos quase quebrando o corpo dele. O Kaio está com explosão. Isso aqui deve dar um ataque duplo. Ah, maravilha! Se eu quebrar o teu corpo, tu para de usar as bombas? Ah, tu já tá quase morto. Tu tá atacando o Kaio de novo ou tu quer usar bombardeiro? Tu quer usar bombardeio, tá? Ah, me esquivei! Bom, eu posso montar, encher minha vida, encher a vida do Chichu. E tentar quebrar tua cauda. Se o Kaio conseguir bastante... Não, ele tá recendo dois, não. Não vai ter energia o suficiente pra matar ele. Ah. Tá, o Kaio vai se curar. Vamos só atacar. Não tem muito o que eu fazer. Vai que ele morre, né, antes de ele usar a skill. Não. O Kaio vai usar a habilidade dele. Tu não vai chegar a fazer isso. E tu morreu! Ufa, parece que os monstros ao redor dos postos estão ficando cada vez mais malvados. Essa luz estranha ainda me preocupa. Mas a gente matou o avião, então tá bom. Nenhum sinal de altura aqui também. Essa luz é de uma cor tão estranha. Sim. Você diria que é roxa ou azul? Luz azul. Por algum motivo isso me lembra de algo. É como a lenda que eu ouvi alguns minutos atrás. Azul. Pintado de azul. É a canção de Nuate. Qual canção? Antes dos céus vermelhos ser pintado de azul. A canção é assim. E agora a luz está ficando azul, exatamente como a inscrição dizia. Então precisamos nos apressar, certo? Vamos nessa! Precisamos avisar Yunlana sobre a situação. Vamos voltar para a aldeia Nuate. Ok. Tu vai me deixar lá ou tu vai sair para conversar com o Reverto de novo? Segunda opção. Cara, tem uma história pra você. Ficamos cara a cara com um Bezugus. Com um raio de fúria. Mas minha amizade aqui e Kaio usaram seus vínculos para derrotá-lo. Nosso vínculo? Ah, maneiro. Mandou bem, garoto. Garoto? E você, Reverto? Tirou sua sonequinha? Não. Ele estava tentando conseguir informação sobre aqueles montadores suspeitos. Tipo, para o que queriam o Rafa e tal? Eles querem usá-lo para alguma coisa? Sim. Estão tramando um plano meio maluco. Entendi. Continue. Continuar? Com o quê? Você estava compartilhando informações? Já contei tudo o que eu sabia. Então você não tem nada. Você não é supostamente um caçador incrível? Você é uma gatinha bem bocuda. Melhor irmos agora. Avise-nos se descobrir mais alguma coisa. Beleza, pode deixar. Ei, garoto. Meu nome é Kaio, sabia? Kaio, entendi. Então, Kaio, que bom que você fez amigos. Ele e minha amizade formam uma ótima equipe. Bonds of friendship between riders and hunters.
Vínculos de amizade entre montadores e caçadores. Parece que as crianças são mesmo o nosso futuro. Não sei do que você está falando. Haha, nem eu, carinha. Acho que só estou feliz que vocês dois sejam parceiros agora. Tomem cuidado, crianças. Até. Tchau. Nós fomos pra Nuate agora. Perguntar pra onde a gente tinha aqui. Ok. Aldeia Nuate. Pam, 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 pam. Ah, se não são eles. Quem é você? E o que você quer? Quero conversar. Sua voz. E quero que vocês entreguem seu Rafalos. É você! É o Zellard! Então você estava por trás disso o tempo todo, Zellard. Parece que eles nos cercaram. Nossa posição foi comprometida. O que você planeja fazer com Rafa? Você sempre foi tão perspicaz. Mas não faz ideia de o que logo vai nascer nesse mundo, não é? A luz dos poços está ficando mais forte e mudando de cor. Da forma que eu vejo, Altura colocou o mundo em um curso para o desastre absoluto. Altura? Esse é o nome do monstro que você chama de O Exaltado. Um nome glorioso. Quero que eu conte o que você não sabe. Nosso mundo não está caminhando para o desastre, como dito. O despertar do Exaltado é apenas o primeiro passo na direção do nascimento de um mundo totalmente novo. Tudo será destruído para nascer renovado. E eu gostaria de estar lá para ver um novo mundo, nascido do poderoso Exaltado. Que tipo de loucura é essa? Tudo bem que para o nosso mundo ser destruído, você também pode morrer, sabia? Todas as coisas desse mundo estão sujeitas ao ciclo de morte e renascimento. É pura e simples arrogância achar que podemos estar isentos. Quem se importa? Eu não quero morrer. Entreguem-me o Rafalos. Com o seu poder, eu poderei despertar o Exaltado. Você sabia disso o tempo todo, não é? Esse Rafa não era o portador da calamidade. Portador da calamidade. Que bobagem. Todos eles simplesmente cumprem a vida para o qual nasceram. Assim como o Exaltado. Red tentou impedir que Altura destruísse o mundo. E o Rafa Guardião fez o possível para proteger o Rafa. Para que nós pudéssemos concluir o serviço. Eu não vou deixar você despertá-lo. Red faleceu antes de saber a verdade sobre o despertar do Exaltado. Se soubesse o que eu sei, ele teria trilhado o mesmo caminho que eu. Duvido muito. Isso não é verdade. Vamos terminar o trabalho que Red começou. Dói-me ouvir você falar assim, Anna. Eu tinha certeza que você entenderia meu ponto de vista. Ouça-me. O Rafa tem colocado sua vida em risco para nos proteger. Agora eu vou lutar por ele. Estou pronto para uma luta. Eu também. Digivice, vai! Vocês pretendem enfrentar o Exaltado. Com toda a fibra do meu ser. Que tolice. Ah, um Zinogar e um Monoblus. E uns Bugs. É um Bug, né? Azul? É. Não vou deixar você botar suas patas sujas no Rafa. Eu cubro você. Vá! Você é eu contra dois caçadores? Não. Não tem nada que possamos dizer pra você mudar de ideia? Não seja tola. Eu não fui claro. Não temos outra opção que não seja lutar. Haverá tempo para conversar depois de acabarmos com tudo isso.
tipo é força. Eu consigo... um ataque duplo em ti? Consigo! Dois fortes e dois azuis, então. Tá, e eles vão ficar atacando... olha, ele já tá quase morto. É, e ele já ia atacar, então... tá feito, menos um. Ah, o azar de vocês. Como é que eu posso fazer isso com o Batman? Nossa, três ataques no Batman, sério? Vou tentar matar o Zinogre. Bom, acho que o Batman morreu. É. É, mas ele não coisou, tá. Nós não temos energia pra atacar com verde. Tchutchu, eu vou pedir que tu lance gelo nesse Zinogre pra eu poder usar o meu ataque pra impedir. Droga, ele vai atacar montado. Au. Ataque em área, maravilha. Droga, o ataque montado dele me impediu. O problema é que eu não posso atacar ele com azul, né? Não, então não adianta. Então... pode vida. Nossa. Só vai ficar dando dano em área, Caio. Bom, matamos mais um, né? Mandalos quer atacar o Caio. Vamos matar esse Monoblos. Droga. O Chuchu morreu. É. Mas agora o Monoblos morre. Feito. Um treinador a menos. Ou nós vamos pra próxima batalha já? Ainda não acabou, ele sem reforço. Eu posso só focar num cara então, né? Olha o Batman. Ah, aquele Zinogre eu não vi. Você deveria ter ido embora quando teve oportunidade. Caio, desculpe, mas perdi o rastro de Zellert. Então esses manés são só uma distração. O que ele planeja? O bruto é força, se eu não me engano. Não tem o que fazer. Vamos focar no Zinogre então. Quer dizer, no Tigrex bruto. Mas já, meu? Tigrex bruto tá quase morrendo. Eu não tenho o que fazer. Vamos chamar o Zrek. Eu posso fazer com que o Zrek ataque o Tigrex comigo. Ok, só matar o Tigrex mais duas vezes. Um ataque em área, nada mal.
Ah, claro. Eles estão fazendo o que eu não tenho como prever. Não, não tenho. Chegou. Tá bom. Tipo, ele não pode usar o ataque azul dele. E eu não tenho como mudar. Então tá, tudo que eu posso fazer é combater contigo e torcer que tu morra. Morreu! Só mais um coração que acaba a batalha. Matou outro treinador. Pode dar uma lança pesada e eu vou usar um pó de vida em mim mesmo. Mata o segundo treinador, mata o segundo treinador, mata o segundo treinador. Não, matou o Zinogre. Droga! Errou. Claro que errar, né? Desgraçado, tô usando as minhas habilidades de cura. E agora o Tigor morreu. E eu tô com uma vida só. Valeu. Vai lá, Caio. Mata o segundo treinador ali. Não. Eles são bem mais rápidos do que eu. Aí. Bom, isso deu um jeito neles. Agora o idealizador. Zelar, cadê você? Grito solar e poções de vida. Muito obrigado. Não ganhei esse porque eu morri duas vezes. Vamos não fazer nada com ele. Onde ele está? Onde está o Zellard? Chega. Acabe com eles. Lilia! E as pessoas que carregam livros e armas, não tem muito o que fazer contra as pessoas que carregam armas de verdade, mas eu tenho notícias importantes para compartilhar com vocês. Eu soube tudo sobre ele por meio de Cheval. Ele me contou que Altura é a causa dos poços. Sim, e está ficando mais forte a cada minuto. Quando a luz do poço se tornar azul, o mundo terá passado do ponto em que há salvação. Se apenas eu tivesse acreditado em você desde o começo, talvez isso nunca tivesse chegado a esse ponto. Sinto muito. Não se preocupe com isso, Lilia. Eu sabia que você viria mais cedo ou mais tarde. Não tinha dúvida nenhuma. Naviru. Enfim. Não seja tão dura consigo mesmo. Afinal, o que você seria... O que você queria nos contar? Os escrivões descobriram algumas informações de Altura. Para ser mais exata, a localização da sua toca e onde nasceu. Está atualmente selada para evitar que alguém vá lá. Onde é? Na aldeia de Mahana. Na ilha... É... A aldeia Mahana pode estar em perigo. Ouviu isso, Amilzad? Eu vou com vocês para a Ilha Hakolo. Mas precisamos nos apressar. Precisamos? Para a Ilha Hakolo, E mais lanternas, só que agora são redondas. Ah.
Será que isso poderia ser um barco voador? Vejam. Ah, não. É. Precisamos nos apressar. Ei! Bem-vindos de volta. Que bom ver que vocês estão bem. Nós estamos, mas e o resto do pessoal? Por enquanto, todos estão bem. Esse é o mesmo Raphalus. Uau, ele ficou grande e forte. O que é isso? Todos estão fazendo suas orações. Qual o problema, Kyle? Nada. Eu só achei que, como é usado em rituais, poderia ter alguma relação com o que nós estamos prontos a fazer? É. O céu vermelho. Antes do céu vermelho ser pintado de azul. A luz estranha é causada por um monstro, cujo nome é Outura. E a sua toca, selada há muito tempo, é aqui, na Ilha Hakolo. Ah, deve ser a área proibida. A lenda fala de um monstro enfurecido, destruindo tudo. E esse lugar foi selado, aprisionando o monstro dentro. É esse o lugar! Red gastou toda sua energia investigando a altura. Você acha que ele esperava por isso? Talvez. Os Raphalus estão voltando para a ilha? É. Eles voltaram para ser comidos por altura? Todos os Raphalus desapareceram. A luz os está atraindo. Como mariposas para uma chama. O que está acontecendo? Eles estão sendo sugados para dentro da luz. Isso é horrível. O que vai acontecer? Contato demais. Por favor, se afaste. Entendo. Tenha cuidado, ok? Tsukino, nós também vamos. Essa é a grande missão. Ok, Rafa. Mantenha-os em segurança. Avengers Assemble. Ou no caso, Montadores Assemble. Ou só grupo. O fim vem a cavalo. O céu começa a perder seu tom vermelho e se tornar azul. Uma cor que enche os corações daqueles que o fitam com pavor. Um presságio da ruína que está por vir. A fonte da luz é a área proibida, situada no seu lar. Ilha Hakolo. Legal? Ah, nosso grupo de expedição voltou. Mas, por hoje eu vou ficando por aqui, gente. Até a próxima. Tchau!